Será que ela tá precisando de energético aí, ó? Pra aguentar mais um pouquinho. Até chegar. Até chegar em casa agora, né? Uma Daqui parada. é pra casa. Tem mais coisa pra fazer, mas não dá tempo. Tem muita coisa. Aí tinha mais pra frente, pra lá assim, um lugar mais alto pra ir, pro outro lado do morro. 5 km. É, mas não, né, Jaque? Não. Dessa vez